que a discussão, né, se for possível ser sucinto, o que é a discussão a respeito do plano diretor da cidade, que é algo que já se iniciou, né, dentro do coletivo A Cidade Que Queremos, o que, que essa discussão permeia essa questão das ocupações, dos direitos, do direito à cidade? Sim. Tem uma relação muito direta, posso até, pode até não aparecer, mas tem uma relação muito direta, porque o plano diretor é o ordenamento maior da, do uso e da ocupação do solo urbano, do espaço urbano, né? Então, aí se dá uma grande disputa, um grande... é o local, digamos, cada vez que há a revisão do plano diretor e a eleição dos, dos membros que vão compor o conselho do plano diretor, está em jogo uma grande disputa dos diversos interesses que existem sobre a cidade, né? De como ocupar a cidade, de como distribuir a questão, enfim, das formas de uso do solo urbano. Portanto, essa questão das ocupações, elas têm uma relação muito grande, porque diz respeito, por exemplo, à seguinte questão: até que ponto o plano diretor, né, vai realmente contemplar e cumprir com as chamadas áreas especiais de interesse social, com a questão da regularização fundiária, com a demarcação de áreas de interesse social, né? Tudo isso tem a ver, portanto, com possibilidades de direitos, né? Que aquelas pessoas, né, e aqueles grupos, aqueles movimentos que se veem na obrigação de fazer ocupações, têm muito interesse, porque plano diretor ele coloca em jogo isso. Quer dizer, não é, e são um jogo de interesses poderosos do capital imobiliário, de grandes grupos econômicos, que querem cada vez mais que o espaço urbano, né, seja um espaço passivo de ser mercantilizado e não de cumprir com a sua função social. Uma das preocupações que nós temos, estamos discutindo no coletivo A Cidade Que Queremos, sobre essa questão do plano diretor, é realmente a garantia da gestão democrática da cidade. Me parece que um dos focos que pode estar sendo trabalhado é limitar a gestão democrática da cidade, que está garantida no plano diretor, inclusive para a sua alteração. Houve recentes decisões agora do Tribunal de Justiça do Estado declarando constitucional lei do município, porque não observou o princípio democrático, né? Então, nós temos a preocupação de se isso vai ficar garantido no plano, se não há um embate para tirar esse princípio, porque é um mecanismo pelo qual também a cidadania interfere, ela dá a sua opinião, ela faz valer a sua visão de respeito à cidade. Porque também, isso como o professor Luciano colocou, a gente tem uma relação um pouco dura com os verdadeiros donos do poder na cidade, que são os magnatas da construção civil, vamos deixar isso bem claro. Madrid acabou de fazer um mapeamento de quem manda no poder econômico, no poder da cidade, enfim, político, e chegaram à conclusão que são esses setores. Eles estão por dentro do poder legislativo, do executivo, dos conselhos, enfim, e é bom que a população também se atente para essa discussão de alteração do plano diretor, onde eles vão dar. Se nós vamos viver numa cidade onde tu tem a conjugação do edifício, a cidade, a paisagem, a sua visão horizontal, ecologicamente equilibrada, com sustentabilidade, enfim, ou tu vai morar num lego, ou seja, um monte de edifício, um ladinho do outro, sem nenhum e espaço para um convívio, vamos dizer, humano, mentalmente, vamos dizer, equilibrado, isso que o Luciano colocou. Aí tu tem uma cidade mercantilizada, onde cada metro da cidade, seja ele horizontal, seja ele vertical, na verdade é um meio de reprodução de capital. E aí tu não tem uma cidade, tu tem um mercado imobiliário, nada mais do que isso. Cada vez mais a gente observa no Brasil inteiro, né, de expulsão, né, seja de forma branca, entre aspas, por meio de valorização, né, seja de forma violenta, muitas vezes, né, da população mais pobre para a periferia da cidade e, no caso das metrópoles, das regiões metropolitanas, né, que formam verdadeiras cidades, puramente dormitórios, né, enfim, que sem nenhum direito assegurado. Então, é esse processo de segregação, né, um processo de segregação. Pegamos o caso de Porto Alegre, que tem um caso emblemático, talvez um dos... só talvez rivalize com lá o Cidade de Deus, lá no Rio de Janeiro e tal, mas é o caso da Restinga, né? A Restinga foi formada na década de 70, né?
exatamente por um processo de remoção, né, cerca de 12 vilas irregulares que estavam praticamente em áreas consideradas de grande valorização imobiliária, que foram mandadas na década de 70 a 22 quilômetros do centro da cidade. E no início só tinha um ônibus de manhã e um ônibus de tarde. Quer dizer, e majoritariamente uma população negra. É, aliás, essa é a identidade da Restinga, que agora se constituiu muito fortemente através dessa identidade cultural. Então nós temos lá na Restinga uma verdadeira cidade, pelo tamanho que ela adquiriu, né, e que teve que lutar muito para ter certos direitos, mas que foi um exemplo clássico desse processo de segregação espacial, né, que responde o quê? A essa lógica pura da mercantilização da cidade cada vez maior. Pro lucro da fé, amém. Do lucro, pro lucro da fé.